Ah, que calor, é um desgraçado. Otelo, tu viu o secador? Deve estar no lugar de sempre lá no quarto. Não tá, já fui. Teu irmão não vendeu? Não. Ah, então não sei. Feito todo. Achei o secador. Mas isso não é lugar de estar aí. Também deve ser as crianças. Nos livros do Ou secador. teu irmão que anda querendo ir pro outro lado do time lá. Então, tem que pagar a última parcela. Não tem mais dinheiro, é teu irmão. Não, você que é dono da fábrica. O problema é teu, se vira. Nós dois somos donos da fábrica e ele ganha uma Eu pequena tenho parte. carro pra pagar. Eu também. Que bom pra ti, vai pagar o secador. Faça como ele na Trapo. Compre já o secador de cabelo Varno. Melhor secador. Ele desculpa aquele mal que não quer pagar o secador do senhor. Só na Pobre Shop.